Come siete sciorinati? Tudo bem, ele já vai com você. Calma. 38? Ah, tava bem maduro, você falou, né? Tinha, ah, nem esse ali que tinha. Foi. É fumante, Deus. Agora fumou pouco na minha vida. Deve até não esfriar muito, tá bom? Tá bom? Já te informamos o peso aí, dona Anitta. Tá bom.